Fala, galera! Beleza? Aqui é o Murilo na área. Dessa vez, professor Murilo, sobrevivendo com Murilo 4. Bom, galera, pode ver que eu vou mandar. Galera, vocês podem ver que é que meu microfone caiu aqui. Vocês podem ver que eu vou mudar de casa toda hora. Porque eu não consigo ficar vivendo, galera. Sempre morro. Então, galera. Ó. Meu skin. Ó. Ó, nele de costa. Ele tá dando oi. Ok, ele de frente. Vamos galera. Então, galera. Eu não terminei ainda de fazer essa casa. Né? Eu só fiz a estrutura dela, beleza? Agora eu vou pegar. Eita, galera, meu microfone caiu aqui de novo. Beleza, eu vou pegar madeira. Beleza, galera, eu vou pegando aqui madeira. É, galera, vou pegar bastante madeira, né? Beleza, vamos voltar lá pra casa. Galera, minha skin tá muito da hora. Sem querer me gabar. Ele tá muito da hora. Veja, galera. Se vocês gostarem desse skin, vocês comentem aí. Se vocês não gostarem, eu posso mudar. Fazer outra skin. Beleza, galera? Tá. Beleza, galera? Beleza, galera. Tá, já fiz bastante madeira. Droga. Ai, galera, agora. Beleza, galera. Deixa eu pegar carvão aqui. Galera, tá bom. Agora eu vou subir. Beleza,
Beleza. Pois, galera, só que esqueci de uma coisa. Porta no bloco de grama, os zumbis sempre vai conseguir entrar nessa casa, né, galera? Então eu vou colocar acima. Beleza, assim eles não vão conseguir entrar. Galera, esse foi o vídeo de. Não, galera. Não. Já sei, galera. Tá, vou cavar aqui. Posso procurar uma caverna por aqui, né, galera? Mas antes disso, eu tenho que levar minha coffee table, né? Beleza, craft table pegada. Agora eu vou descer. Eu vou tentar achar ferro, né? Isso aqui, galera, tá. Tá muito escuro. Pegar algumas. Será que tem? Não, galera, eu posso fazer tochas, né? Ferro, galera. Ah, galera. Ferro, galera. Beleza, ferro. Tu tem que fazer. Tem que fazer uma outra fornalha. Posso esquentar esses 5 ferros? Putz, galera. Aqueles carvão. Deixei lá em casa, galera. Galera, depois eu vou ter que fazer outro baú, galera. Esqueci dos carvão, galera. Galera. Sim, eu acho que tô falando muita galera, né?
Eu, pelo menos, né? Tá assim, fazendo essa picareta e uma espada, né? Que não tem espada. Tá, galera. Galera, eu vou ficando com o vídeo.